uma prancha. Eu também não tinha um jumper. Nem a lycra eu tinha. Eu também não tinha bermuda de cartel. Nem uma sunga de praia eu tinha. E pra piorar, eu ainda morava numa cidade a mais de 50 km de distância do mar. Brother, você não precisa de nada disso pra aprender a surfar. Você só precisa de duas coisas: vontade e força de vontade. Já já eu falo sobre esses dois pré-requisitos. Mas antes, por favor, deixe sua curtida e se inscreva aqui no canal. Clique também no sininho para você ser notificado dos novos vídeos, ok? Toda semana eu vou postar um vídeo novo aqui te contando das minhas histórias e te mostrando um pouquinho das minhas aventuras no surf. Eu espero que os meus vídeos possam servir de inspiração para que você levante aí da sua poltrona e vá fazer aquilo que te deixa feliz, aquilo que você sempre sonhou. Mesmo que não seja surfar, o objetivo aqui é te mostrar que você pode, cara. Seja lá o que for, desde que você faça alguma coisa pra conseguir. Eu quero te fazer acreditar que aquele teu sonho pode sim se realizar, desde que você não desista dele. Uma frase que eu sempre ouço é aquela que fala assim: vontade dá e passa, mas pra quem tem um sonho, a vontade tem que vir acompanhada de força de vontade. Aí sim a vontade só vai passar depois que você fizer aquilo que você sempre quis fazer. Cara, eu não sou psicólogo, coach, eu não terminei nem ensino médio ainda, só tenho 16 anos. Mas eu tenho muitos sonhos e pretendo realizar cada um deles. Tem um livro irado que fala muito sobre isso, Desistir Nunca, do Rafael Gouveia Monteiro. Vou deixar o link aqui na descrição pra você conhecer. Vamos junto? Eu sou Lennon Gazeta, e apesar de tudo conspirar contra, eu nunca desisti do meu sonho. E hoje eu me tornei um surfista de alma. Thank you.